prontíssima para a aula de hoje, gente. Hoje a aula vai ser sobre cultura japonesa, já que os Jogos Olímpicos estão aí sendo disputados lá em Tóquio, né, que é a capital do Japão. Cadê meu aluno, gente, pelo amor? Soninho, segura! Chegou, Zezinho! Professora, minha mãe, dona Mizidia, falou para entregar para a senhora, disse que a senhora gosta tanto. A senhora vai falar sobre cultura japonesa hoje? É. É? Então, aí minha mãe falou que essa é kabocha. Ah, tá. Então, e é muito gostosa, então de presente pra senhora. Eu vou fazer com o peixe, né? Parece que a senhora ontem fez o peixe, hoje a senhora vai ganhar a cabotinha. Tá. Okay? Só não consigo cortar isso aqui, gente. É não, mas bom. A senhora não põe no freezer não, viu? Tá. Não é pra pôr no tá freezer. Tá bom, Zezinho. A minha mãe que falou. E aí, ô Toninho, Senta aí. Bom. Você chegou atrasadinho hoje, mas você ouviu que a nossa aula hoje vai ser sobre cultura japonesa, cultura né? Cultura japonesa, professora. Professora, a senhora estava onde? Que a senhora não de férias, Zezinho, de férias de você, graças a Deus. A senhora estava Mas de começou tudo de novo agora, né? Mas a senhora estava com saudade já de mim, não estava, não? Não sei, viu? Não sei te falar, não consigo falar. Como é que chama aquele... Tava um diretor aqui, mas eu vou falar para a senhora, hein? Bravo? Bravo. Aprendeu gostei, alguma coisa com ele? Gostei, não. Vixe! A única coisa que de bom que ele me deu um CD aqui do Cido Malta, mas só. Só, Zezinho? Que acho que é primo do senhorzinho Malta, mas o resto... Foi bom que ele sentiu na pele o que é dar aula pro Zezinho. É verdade. Coitado desse diretor. Zezinho, agora vamos ao que interessa. Ele sabe que eu sou inteligente. Abre o caderno aí que eu quero saber o que você sabe sobre o Japão. Me fala. Sobre o Japão. A senhora pode perguntar. Pode? Pode. Ó, sobre a bandeira do Japão. Você sabe bandeira que do Japão. Você sabe o que significa a parte vermelha da bandeira, Zezinho? A parte vermelha da bandeira do Japão? Parte vermelha. Deixa eu lembrar da bandeira do Japão. Olha ali, ó. Ah, olha lá. Tá. Essa parte vermelha, professora, ela é um ovo. É um ovo. Tem até uma cidade aqui que chama Bastos. A senhora conhece? Conheço. Bastos é a capital do ovo. E que inspirou para fazer esse negócio. Assim. Ah, então, tá. Quer dizer que Bastos inspirou o Japão. Inspirou o Japão. E aí colocaram esse redondo que é como para simbolizar o ovo. Não, Zezinho, anota aí no seu caderno. Ah. Essa bolinha... Acertei? Não. Essa bolinha vermelha tirou zero. Essa bolinha vermelha, Zezinho, significa o sol. É o sol, porque o Japão é a terra do sol nascente. Ah, o sol nasce lá no Japão. Nasce lá. Todos os dias. Nossa, professora, como é que faz pra chegar até aqui? Ai, dá a volta, né? Por isso que demora. Coloca... Mas como é que é a volta? Agora eu vou apertar a senhora. A volta fica pra outra aula, Zezinha. Anota isso aí, ó. O Japão é a terra do sol nascente. Tony, não sabe nada. Você entendeu, Tony? Você precisa aprender, você não sabe nada. Você não sabe nada. Certo? Anotou, Zezinho? Anotei. Zezinho, e a parte branca da bandeira? Essa parte branca aqui, ó. Ah, faltou tinta pra pintar. Eu acho que aí era pra ser vermelho, mas como a tinta acabou, ficou branca. Não, Zezinho, o branco da bandeira do Japão significa a pureza, a honestidade. Ah, olha só. Você viu só? Que coisa. É... A bandeira do Brasil não tem. A bandeira do Brasil não tem isso. Não. Eles não pintaram. Não pintaram. Tinha tinta verde. A senhora sabe que essa parte eles tiraram da bandeira? Ô Zezinho, anota, por favor. Eu tô anotando, professor. Ah, olha que eu escrevi. Anota. Vai. Parte branca da bandeira do Japão. Parte branca da bandeira do Japão. Bandeira do Japão. Significa pureza e honestidade. Honestidade é com o, professor? É com H, né, Zezinho? Com H. Vixe! Honestidade. Eu pensei que era com o. Ó, agora a gente vai... A senhora tá falando de ovo, tal, falei, ovo, quem falou de ovo foi você, Zezinho. Fui eu? Tá. Próxima aqui, ó. Próxima lição. Vai aparecer aí, ó. Pode falar, professor. Isso aí é uma cerejeira, Zezinho. Cerejeira, acho lindo cerejeira. É, lá no Japão é chamado como cerejeira ou sakura. Hã? Sakura. Sakura. Ah, sakura. É. Você sabe que são... A senhora me lembrou da aula do diretor. Ele trouxe aqui um... Cágado. É? Cágado. Você aqui outro dia falou. A senhora sabe o que é cágado? É tipo um tartaruguinho, não é? É, quando a pessoa não consegue chegar no banheiro. Eita! Que isso, hein, Toninho? Tá louco? Ó, o que comeu são... ovo ontem, Toninho? Zezinho, o que são as cerejeiras? Oxe. Aí, tá vendo, gente? Tem muito cerejeira. Cerejeira.
Pode perguntar. O que são as cerejeiras? Hã? O que são as cerejeiras? Cerejeiras. Cerejeira é uma árvore, né, professor? Isso. É? Parece um IP, né? Parece. Só que isso aí é uma árvore nacional lá do Japão. Olha. E olha que curioso. Ela não produz cerejas. Ué, mas nunca vi uma cerejeira que não dá cereja, professor. Nossa, aí produz um fruto que não pode comer. Ah, é? É. Isso lá no Japão. E ela traz sorte, viu, Zezinho? A senhora sabe onde fica o Japão? Sei, lá no Japão. É, agora é 7h10. Fica na Ásia. Né? Fica na Ásia, Zezinho. Você sabe o Japão, como é que a gente chega no Japão? Professor, eu vou ensinar. Você que tem que fazer um buraco na terra. O Toninho quando falou, eu era criança, eu ficava no carro na terra. Você faz um buraco aqui onde você tá, a gente faz aqui. Até chegar no Japão. E vai, cabucando. Quando você vai sair lá no Japão. Eu acreditei nisso por muito tempo. Acabava com as colheres da minha mãe. Lá eu e minha irmã, a gente pegava colher. E a senhora nunca viu o Japão? Nunca cheguei no Japão. Ó, agora voltando à aula, Zezinho. Triste. Anotou bonitinho, né? Você tirou anotei, zero, não acertou nada. Anotei. O que que as cerejeiras significam? O que significa? Elas representam para os japoneses? Aqui que elas representam. Uhum. Representam, professora, uma sombra gigante para que os japoneses possam ficar juntinhos quando terminar a pandemia, né, professor? Que agora não pode aglomerar. Não além pode. Disso, além de ser um lugar que oferece sombra, né? Isso. A cerejeira, ela significa, sabe o quê? Ó, a beleza feminina tem vários significados. O amor, a felicidade, a renovação e a esperança. Nossa, tudo isso junto? É. E cabe dentro dessa sombra? Cabe. Caramba. Olha o tanto de coisinha que tem. Ô, professor, eu queria mostrar uma coisinha pra senhora. Ó, Zezinho, eu quero te falar que você tirou zero. Deixa eu só anotar aqui. Foi muito mal na aula hoje. Professor... Posso só mostrar uma coisinha pra senhora? Rapidinho, porque tem que acabar, ó. Professora, olha, eu sou muito fã desse rapaz aqui, que ele é um super-herói. Olha quem aqui. Quem que é esse? Olha, coisa linda. Carlos Hernandes? Eu vou mostrar aqui. Cadê? Olha, olha. Você é tão bonitinho. Pô, peraí, ele ganhou do quê? Ele é foi funcionário do mês. Ele nem trabalha direito. É? Vixe! Não sei, você é marmelada, coisa do VAR. Isso é coisa do VAR.